Xiaomi 13 Ultra e Galaxy S23 Ultra. Afinal de contas, qual aparelho Ultra é melhor? Vamos a mais um comparativo aqui no canal, é logo após a vinheta. Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Matheus Kays e muito prazer. E a parada é a seguinte: qual desses dois aparelhos ganha no duelo entre Ultras? Estamos falando aqui sobre o melhor aparelho da Xiaomi versus o melhor aparelho da Samsung. Eu sempre começo falando aqui sobre o visual e dessa vez não será diferente. Em relação a tamanho, eles são um pouquinho diferentes. Se liga aí. Na verdade, eles são muito parecidos, mas o Galaxy é um pouquinho mais largo, como vocês veem na imagem. Ambos produtos têm acabamento lateral em alumínio com tela curvada para as laterais, o que dá um charme a mais, na minha opinião. O furo centralizado para a câmera selfie também está presente por aqui, o que torna eles bem parecidos. Inclusive, essa câmera frontal no Galaxy é de 12 megapixels e na Xiaomi é de 32 megapixels. Lado a lado essa foto, você já percebe que megapixel às vezes não é sinônimo de qualidade. Mas calma, daqui a pouco você vê outras fotos. Antes disso, eu quero falar que os dois telefones possuem resistência contra água e poeira IP68, mas o Galaxy S23 Ultra é o único a contar com um recurso bem específico que está dentro dele. E não, eu não estou falando aqui de hardware, mas sim a caneta S Pen embutida, a caneta Stylus da Samsung, que é um recurso muito bom para você fazer anotações rápidas ou mesmo navegar por gestos, já que ela é uma caneta diferenciada e muito top. Então você que está buscando um celular para produtividade, cara, talvez esse aqui seja o ideal para você. Fora que ele é super elegante. Foca aí, meu filho! Ih, rapaz, hoje não quer focar. Mas enfim, voltando aqui para a câmera de cima, eles também são diferentes em seus formatos, já que o Galaxy S23 Ultra tem um aspecto bem mais quadradão, enquanto o Xiaomi 13 Ultra é um pouco mais elegante, talvez, ou um pouco mais arredondado. Aí vai da sua percepção. Eu gosto dos dois designs, dos dois visuais, mas acabo preferindo mesmo o Xiaomi. Acho que o arredondado é mais bonito, é mais elegante. Preferência é minha, mas não torna o S23 Ultra feio. Muito pelo contrário, acho ele muito elegante e utilizei ele por bastante tempo. E olha só, pegando o Xiaomi, colocando ele aqui na frente, olha só. Deixar assim, né, para que vocês possam ver essa elevação, essa lombada que ele tem aqui, para justamente abrigar a câmera, né, esse conjunto fotográfico. Inclusive, a Xiaomi diz que esse aparelho aqui não é um smartphone qualquer. Na verdade, é uma câmera com funções de celular. Eu acho isso muito louco, mas esse é justamente o objetivo. É você ter uma qualidade fotográfica acima da média, acima do que vocês veem hoje em dia, mesmo em outros aparelhos topos de linha. Mas daqui a pouco a gente aborda mais esse tópico da qualidade fotográfica e também de vídeo, né? Qualidade audiovisual no final das contas. Acontece que essa parte, essa elevação, né, que parece até uma lombada, é um tanto quanto chato, porque você coloca na mesa e ele fica sambando, não é muito legal. Até mesmo a câmera de cima pega ele mais, né, como é que eu posso dizer, inclinado, porque ele não fica totalmente reto, que é um pouco meio chato. Não que o S23 Ultra fique totalmente reto, até porque as lentes, né, elas ficam aqui saltadas para fora. Mas, né, não é uma protuberância gigantesca como é no Xiaomi. Mesmo que tenha ali uma curvatura, né, ele vai ficando maior, igual uma lombada mesmo. Então, é um aspecto aí que o torna menos elegante do que ele poderia ser. Mas é claro, talvez ficaria estranho a Xiaomi fazer um smartphone super grosso para ficar equivalente aqui à câmera, né? Talvez não faria muito sentido, mas ao mesmo tempo ela poderia até colocar mais bateria, que não é problema desse carinha aqui, tá? São 5.000 mAh, tanto aqui como na Samsung também. Mas aí eu já tô antecipando as informações. E olha só, pessoal, olha essa tela da Xiaomi, olha esse visual, tá? Acho ele muito elegante, acho esse aparelho fantástico, né? Ele tem esse material aqui na traseira que imita couro. Acho ele muito top mesmo. Parece, de fato, uma câmera. Ele conta também com um leitor de digitais aqui, né? Que funciona também... Eita, nós! Funciona também muito bem, tá? Ó, você toca aqui, ele já desbloqueia, tá? Ó, só pra vocês verem que ele não falha não, tá? O da Samsung, na teoria, é melhor, mas, cara, os dois funcionam maravilhosamente bem. Eita, nós! Vamos testar a Samsung agora. Eu ia fazer com esse dedo aqui, mas acho que ele nem tá cadastrado. É, ele não tá cadastrado. Então vamos voltar ali. Samsung agora, hein? Toquei, já foi.
Samsung é ultrassônico, então o leitor digitais aqui é para ser melhor, ó. Vou tocar, então você percebe, né? Por ser ultrassônico, é melhor que o da Xiaomi. Vê que ele não falha de fato. O da Xiaomi, ele ainda tem que pegar um pouquinho mais forte, mas, cara, eu só vi agora que eu fui gravar o vídeo, né? A gente vê que a Samsung é melhor porque, né, é ultrassônico, né? O próprio nome já é um marketing até mais agressivo. Mas ele comprova que é mesmo, ele é melhor. Olha que nem tava no roteiro essa parte, né? Mas foi interessante mostrar isso. Mas eu ainda estava no tópico de design, pessoal, e olha o visual do Galaxy S23 Ultra. Acho ele um smartphone muito elegante, tanto nas laterais, como na parte de câmera, como principalmente também na tela. Esse é um aspecto também muito bom, super tela aqui desse aparelho, gosto demais. Vale falar também que os dois aparelhos têm som estéreo, mas somente o Samsung tem alto-falantes com assinatura AKG. Isso não torna ele melhor, apenas que ele tem mais marketing mesmo e tem mais componentes premium, talvez? Claro que não. Ambos são muito bons, altos, e você vai estar satisfeito com qualquer um dos dois, beleza? E agora sim, vamos falar aqui sobre as câmeras, tanto do Xiaomi 13 Ultra, como também do Galaxy S23 Ultra. No Xiaomi, temos uma câmera principal de 50 megapixels, além de uma periscópica de zoom 5 vezes também de 50 megapixels, uma outra zoom telefoto de 3,2x também de 50 megapixels e uma ultra-wide, acredite se quiser, também de 50 megapixels. Ou seja, todas as câmeras aqui do Xiaomi 13 Ultra são de 50 megapixels. Na verdade, se você for analisar esse conjunto aqui, a gente até percebe mais um sensor, que é o sensor TOF, né? Time of Flight, um sensor 3D para ajudar nas fotos com profundidade de campo. Ou seja, é um conjunto muito top. E detalhe, hein? Tá aqui, tá até escrito Leica, porque a Xiaomi tem parceria com uma das maiores fabricantes de lentes do mercado. Isso é muito top. E as fotos também são muito boas. Lado a lado, daqui a pouco vocês vão perceber. Se a Xiaomi tem fotos boas, a Samsung também tem fotos maravilhosas. Câmera principal, 200 megapixels, além de uma periscópica de 10 vezes de zoom de 10 megapixels, assim como uma telefoto de zoom 3 vezes também de 10 megapixels e uma ultra-wide de 12 megapixels. Lado a lado agora, quero saber de vocês, qual tem a melhor foto ultra-grande angular? Qual tem a melhor foto grande angular, que é a câmera principal? Qual tem a melhor foto zoom 3 vezes? E qual tem a melhor foto zoom final? Xiaomi vai até 5 vezes, Samsung vai até 10 vezes, aí vai muito do objetivo, mas de 3 para 5 não vejo muita vantagem. Acho que a Samsung acertou em colocar aqui 10 vezes logo. Salto de 3 para 10, o zoom fica muito melhor e as possibilidades também são mais exploradas, não é mesmo? A gravação de vídeo em ambos aparelhos é até 8K, nas demais câmeras gravam em 4K, exceto na câmera frontal da dona Xiaomi, porque o Xiaomi 13 Ultra, um aparelho ultra, grava vídeos na frontal apenas Full HD. Tá maluca, Xiaomi? Que é isso? É desrespeito com o consumidor. Samsung faz na frontal 4K 60 e vocês vão ver agora um trechinho, tanto com a frontal como com as demais câmeras, num teste rápido para vocês, se liga aí. Essa aqui é a câmera principal 4K 60 quadros do Xiaomi 13 Ultra, mas detalhe, essa câmera no final eu vou mostrar, faz gravação de vídeo em 8K a 24 quadros por segundo. Mas e agora, para o 4K 60, qual é melhor? Essa aqui é a câmera principal do Samsung Galaxy S23 Ultra. Essa câmera é de 200 megapixels, qualidade insana e grava vídeos em 4K 60 quadros por segundo e também 8K, a qualidade é monstra, é demais. Seguimos por aqui com a câmera ultra wide do Xiaomi 13 Ultra, que detalhe, tem 50 megapixels. Será que é melhor que a do S23 Ultra? Bora conferir como é que se sai Samsung nisso. E essa aqui é a qualidade na câmera ultra-wide do Galaxy S23 Ultra. Também grava vídeos em 4K 60 quadros por segundo. Samsung manda bem demais, pelo menos na teoria. Como é que tá o HDR? A gente vê isso aqui, ó, diretamente com o fundo nessa janela de propósito, tá, pessoal? Pra gente ver o que, que é melhor. Será que tem autofoco? Conforme eu vou me mexendo aqui, pega, não pega? Quero saber isso também. Me conta aqui nos comentários qual você achou melhor. Essa aqui é a câmera do Xiaomi 13 Ultra em 8K 24 quadros por segundo e eu estou aqui com esse controle só para mostrar para vocês do que essa câmera é capaz. Quando a gente aplica um zoom aqui, a gente faz um downscale de 8K para 4K e essa é a qualidade. Tá certo o quê? Voltando aqui para mim,
A gravação desse vídeo, a publicação desse vídeo está sendo feita em 4K a 60 quadros por segundo, então talvez a qualidade não seja a ideal para esse vídeo, porque estamos gravando agora em 8K 24 quadros, que é o padrão da indústria, do cinema, mas pô, a qualidade aqui é para ser bizarra de boa, não é mesmo? Continuando aqui com o controle para fazer esse mesmo teste agora com a câmera do Galaxy S23 Ultra me gravando em 8K, só que 30 quadros por segundo. Não é o padrão da indústria do cinema, mas é a qualidade que a maioria dos celulares grava, né? 30 quadros por segundo, alguns mais tops gravam em 60 quadros. Vou deixar aqui o controle, a gente aplica um zoom e aí vocês já conseguem ver mais ou menos se a qualidade é boa do 8K, se não é, qual tem o melhor HDR, todas essas coisas. Me conta aqui nos comentários agora qual câmera você achou melhor no final das contas, Xiaomi ou Samsung. Galera, essa aqui é a câmera do Galaxy S23 Ultra me gravando em 4K 60 quadros por segundo. Bora ver como é que se sai a Xiaomi nesse quesito? Essa aqui é a câmera frontal do Xiaomi 13 Ultra. E agora eu quero saber de vocês, qual câmera é melhor? A da Samsung ou da Xiaomi? Bom, essa aqui é uma câmera que faz Full HD 1080p apenas 60 quadros. Na verdade, apenas é até bom, só que o apenas seria para o Full HD. Pô, um aparelho top de linha, principalmente carregando o sufixo Ultra, teria que gravar vídeos pelo menos em 4K. Na selfie e em todas as outras câmeras, como ele até grava. Pena que na selfie ficou faltando, né, Xiaomi? Câmera agora do Xiaomi 13 Ultra. E aí, será que é bom ou não? 4K 60 quadros, assim como as demais câmeras. E aí, hein? O que você tá achando? Filmando agora com a câmera do Galaxy S23 Ultra. E aí, qual é a melhor? Lembrando que tá em 4K 60 quadros por segundo e nós não estamos utilizando nenhum tipo de iluminação. É teste no escuro, beleza? Voltando pra cá, pra minha câmera principal mesmo, pessoal, para falar sobre a performance deles e desempenho, informações mais técnicas. Ambos produtos trazem ali o Snapdragon 8 Gen 2 da Qualcomm, mas atenção, apenas o chipset da Samsung é um pouquinho diferente em relação não só a Xiaomi, como a todos os outros topos de linha do mercado que tem o Snapdragon 8 Gen 2. No caso, o Snapdragon 8 Gen 2 do Galaxy S23 Ultra é o 4 Galaxy, ou seja, uma versão um pouquinho mais rápida. No dia a dia você não percebe, mas a gente tem que passar aqui as informações concretas. Então ele tem um núcleo a mais de velocidade, o que o torna melhor, afinal de contas. É válido comentar que esse aparelho aqui, o Galaxy S23 Ultra, tem 12 GB de memória RAM, o que é muito bom e mais do que suficiente para qualquer tipo de usuário, e é oferecido em três versões: 256 GB, 512 GB e 1 TB de armazenamento. O Xiaomi, 1, 2, 3, também tem essa mesma capacidade, 256, 512 ou 1 TB, mas tem mais memória RAM. Na verdade, ele é oferecido em versões com 12 e 16 GB de RAM. 16 GB para quê? Mas tá aqui, né? Para poupar saliva, óbvio, ambos os telefones são topos de linha de 2023, ou seja, tem uma performance absoluta, são extremamente poderosos e rodam tudo na melhor qualidade possível. Cara, não há nada que eles não rodem, e não há nada que eles não vão rodar que vai surgir nos próximos anos. Então pode pegar qualquer um tranquilo que você estará muito bem servido. Tanto com Samsung como com Xiaomi. No entanto, mais um ponto para Samsung, porque o Galaxy tem um recurso muito importante que talvez não faça diferença para você. Mas a Xiaomi não tem, a Xiaomi não oferece. Eu tô falando aqui do modo DeX da Samsung, que não tá presente só nesse aparelho aqui. Tá presente em S22, S21, S20, já tem há bastante tempo. O modo DeX transforma esse celular num computador meio que quase completo. Você pode plugar aqui teclado, mouse, com ou sem fio. Com fio, é claro, você tem que ter os adaptadores, tá? Mas a parada é a seguinte, você coloca isso aqui no monitor ou TV, pode ser com como sem fio, e ele tem ali a plataforma de um computador. Então você consegue acessar e-mail, acessar navegador, fazer várias coisas. E cara, além de ter um super celular, você também tem um super computador. Então você pode ter só ali o monitor, o teclado e o mouse e navegar e conseguir utilizar e trabalhar. Então ele é quase um all-in-one. Tratando agora sobre tela, olhando assim eu falo, caramba, sabe o significado de tanto faz? É quando eu olho essas duas telas aqui. A parada é a seguinte, pessoal, o S23 Ultra tem uma tela Dynamic AMOLED 2X de 6,8 polegadas com resolução WQHD+ e suporte à taxa de atualização de 120 Hz. A Xiaomi tem uma tela muito parecida e você percebe aqui, ó, que toda vez que eu bloqueio e desbloqueio o aparelho, né, ele muda o wallpaper. Eu acho isso animal e os wallpapers da Xiaomi são fantásticos, tá? Mas vamos lá.
O 13 Ultra é praticamente idêntico, tá? A tela aqui é de 6,73 polegadas, tela essa AMOLED com resolução WQHD+, e também suporte a taxa de atualização de 120 Hz, o que é excelente para games, enfim. Esse aparelho ainda tem um brilho mais alto, ele chega até 2.600 nits de pico de brilho, enquanto o Samsung chega até 1.750 nits. Isso não torna o aparelho da Samsung ruim, muito pelo contrário, ambos são bons. E aquela coisa, eu olho assim e fico, não, Xiaomi é melhor. Aí eu olho o outro e falo, não, Samsung é melhor. No final das contas, eu acabo preferindo o S23 Ultra, mas é aquela parada que eu falei no início, né? Quando eu abordei esse tópico. Significado de tanto faz foi atualizado quando a gente coloca essas telas lado a lado. Qualquer um tá mais do que bom ou não? Tá mais do que ótimo, tá mais do que excelente. Pra fechar esse vídeo, vamos comentar a respeito de bateria. E aí, como é que é? Esses dois telefones trazem 5.000 mAh, então, pô, bateria é a mesma, mas a autonomia e o suporte a carregamento é diferente. O aparelho da Samsung traz recarga rápida de 45 watts, podendo ser carregado de 0 a 65% em cerca de 30 minutos. Já esse aparelho aqui impressiona, porque carregando nesse mesmo tempo de 0 a 30 minutos, ele carrega de 0 a 100%. Então, né, não tem o que falar. Fora que a bateria é a mesma, tá? 5.000 mAh. E o carregador está incluso na caixa. Mas, um detalhe a mais, o suporte a carregamento sem fio, que a Samsung também tem, é bem superior ao da Samsung. Samsung é 15 watts, aqui são 50 watts, ou seja, carrega mais rápido sem fio do que a Samsung carrega por fio. Louco, né? De 0 a 100% sem fio em 50 minutos. Xiaomi mandou bem demais. No final das contas, esses são dois excelentes smartphones que trazem alta performance, mas a parada é a seguinte, eu arrisco a dizer que o Galaxy S23 Ultra é o Android que tem a melhor autonomia de bateria. E é isso, só perde mesmo em relação ao smartphone para o iPhone 14 Pro Max, pelo que eu analisei, pelo que eu testei aqui. Ainda não tive a oportunidade de testar o Galaxy Z Fold 5, que também é da Samsung e é um dobrável, né? A bateria também é um outro estilo, enfim. Mas, cara, é aquela coisa. O Xiaomi não fica muito atrás, embora os dois sejam 5.000 mAh, o Galaxy S23 Ultra vai ter uma autonomia, né? Que é o que importa no final das contas, um pouco melhor, de tipo 30 minutos, uma hora no máximo, utilizando da mesma maneira os dois. Esse é um teste muito difícil de fazer, mas é basicamente isso, sacou? Caso você queira comprar qualquer um desses aparelhos aqui no Brasil, vou deixar links na descrição, importar não vale muito a pena, na verdade, né? Às vezes você pode comprar de fora, em outros países, numa viagem, enfim, aí sim pode valer a pena, mas é isso aí. Xiaomi 13 Ultra, Galaxy S23 Ultra, comparados aqui no canal. Eu sou Matheus Kaiser, eita, até bateu aqui no meu relógio, mas enfim, convido você agora a se inscrever aqui no canal, habilitando, é claro, o sininho das notificações para nunca perder nenhum vídeo novo. Me siga também aqui nas redes sociais, todas elas eu sou @MatheusKaiser, e eu vou ficando por aqui, até mais, tchau, tchau.